derrubar assim, ó. É o quê? Morra! Isso aqui é uma porcaria! Fudeu! Os caras estão me tirando. Pá! Me derrubaram aqui, ó! Eu sou o bicho vindo, tá entendendo? É, vamos lá então. Cadê esses cristais do Kang? Aqui nós é louco, aqui nós abre direto, mano. É. Só porcaria, né? Então, galera, depois dessa frustrante, digamos, abertura de cristais do Kang, eu vou abrir aqui 3, 4 estrelas pra vocês. Ah, tudo bem, são 3 só, mas é o que tem pra hoje, né, cara? Concluí o capítulo 3 do ato 5. Fiz as 5 missões, e a última faltava o Homem de Gelo, o Dr. Octopus e o Duende Verde. Eu pedi pro Codex pra ele terminar pra mim, dele terminou. E consegui formar mais um cristal de 4 estrelas. Ganhei lá mais umas recompensas e agora eu vou pro capítulo 4. Quero pegar as recompensas só de exploração, né? Porque 100% com o meu celular eu vou ter gastos, isso aí pode ter certeza. Então vamos lá começar. O que eu queria aqui é um anulador. Anulador não de esquiva, anulador de habilidade. Mas, né, faz que um ano e pouco que eu jogo e até hoje não apareceu um anulador. Então vamos lá ver. Tá, esse anulador seria ótimo. Ossos, passou o Duende, o Gambit, não, Gambit, o Rei Groot, cara. É um campeão novo. Vai ficar um 10, né, por enquanto, até eu conseguir alguma coisa pra upar ele pra 3,30. Tá, já começou, né? Mais ou menos. Se ele tivesse duplicado 5,50, talvez servisse pra alguma coisa, né? Mas eu não vou colocar ele pra 5,50 não, né, parça? Então vamos lá, 3 e 4. Um arcanjo também seria boa, mas também não vem. Tá, passou um Pantera Negra ali, um Hulk Buster Dormammu. Mais 20 nível no meu Ultron, né, cara? Tá bom, é ISO pra nós. E mais 20 nível pro Ultron, né? Já aumenta um pouco o prestígio. Agora tá nível 49, isso. E vamos lá pro último, né, cara? Não veio o nosso anulador, né? Veio um pedaço de pau, um pedaço de ferro. E agora vai vir o que, será? Veremos no próximo episódio. Ah, eu gostaria de ganhar um anulador, mas difícil. Tá, passou um formiga ali, um raio negro, carnificina. É, um Venom, cara. Mais um herói novo, acho que eu não tinha o Venom. Não. Bom, dois heróis novos. Até que tá bom, né, cara? Não vou reclamar muito, porque eu ganhei mais uns níveis no meu querido Ultron. Vamos lá ver como é que tá a nossa situação aqui. Ele deve ter pegado o quê? Mais uns 50 de avaliação e uns 50 de prestígio. Ou menos de prestígio e, sei lá, mais avaliação. Bom, vamos ver aqui. Tá, ele tá lá pra baixo ainda, mas ele sempre fica entre os primeiros, né? Por causa do prestígio dele. Daí temos lá os porcaria, o velho Logan ali, aquele idoso safado. Daí temos aqui, ó, o Rei Groot e o Venom, dois cósmicos novos. Cara, eu acho que cósmico é a classe que eu mais tenho, né, mano? Deixa eu colocar aqui os 4 estrelas cósmico. Cara, cósmico eu tenho 13. Não, deixa eu ver aqui as outras classes. E o 13 cósmico... Esse aqui também é pra quem quer ver meus heróis, ó. 6 místicos, 7 tech, 10 mutantes, 9 de habilidades, né? Eu tô com gema, tô com 33 pedras, tô com 5 CC4 de habilidade e não tem ninguém pra upar. Tem o demolidor, mas não sei, né? E tem o científico, tem o 11. Ó, oh, cara, mas eu tô cheio do código. Bom, falta o que? A medusa, o carnificina. Falta alguns aí pra pegar. Mas então, pessoal, esse aqui não vou estender mais o vídeo. Se você gostou, já deixa o like, favorito. Se inscreve no canal, porque sempre tá tendo abertura de cristais aí. Isso aí, pessoal. Falou e até o próximo vídeo. Fui!